Mais uma atividade da Campus Forum. Campus Forum é um espaço que foi criado na Campus Party especialmente para discutir temas estratégicos da internet. Selecionamos 4 temas que consideramos fundamentais para o desenvolvimento da internet no Brasil. O primeiro dia foi o marco regulatório da internet, chamado de marco civil. No segundo dia, discutimos a reforma do direito autoral. E no terceiro dia, discutimos o Plano Nacional de Banda Larga e a Banda Larga no Brasil. E hoje, último dia das atividades do Campus Forum, um tema também estratégico para o futuro da internet, direitos humanos na internet. Chamamos para fazer parte da mesa Orlando César, representando a Caixa Econômica Federal, Sérgio Midlin, da Fundação Telefônica, e ministro Paulo Vanuc, ministro de Direitos Humanos do Governo Federal. Ela que modera. Eu queria perguntar, eu falar antes do Orlando, sim, porque eu tenho que sair às 3. Tá, tudo bem. Tá com o papo aqui, tá com o papo aqui. Boa tarde. Bom, então vamos dar início a essa nossa primeira mesa sobre direitos humanos na internet. E como a gente já está um pouquinho atrasado, a gente então pede aos palestrantes que falem assim, entre 5 e 10 minutos para a gente tentar abrir para debate. Tudo bem? Então a gente pode seguir a ordem do Paulo, o Sérgio Midlin, né? E o Orlando, pode ser? Contrário? Orlando? Sérgio, Orlando e Paulo. Obrigada. Bom, pessoal, boa tarde. Eu sou Sérgio Midlin, sou diretor-presidente da Fundação Telefônica, e o ministro Vanuc está dizendo que ele fala por último porque ele quer aprender, mas de direitos humanos, quem tem que aprender aqui somos nós com ele. Enfim, o nosso tema é a questão dos direitos humanos e as tecnologias, a internet e como isso interage. A Fundação Telefônica foi criada pela Telefônica para contribuir com o desenvolvimento social das regiões onde a empresa opera, empregando as competências do grupo, as competências de tecnologia, gerenciais e financeiras. E, para isso, a nossa principal estratégia é utilizar as TICs em programas de desenvolvimento social. A Fundação Telefônica existe na Espanha e em 8 países da América Latina. E o nosso principal público-alvo são crianças e adolescentes. Para resumir para vocês, assim, muito sinteticamente, nós temos um grande programa de educação, de melhoria da qualidade da educação, chamado EducaRede, e um programa de defesa dos direitos da criança e do adolescente, chamado de Promenino, Proninho, nos países de língua hispânica. E é através desses programas a gente tem usado as tecnologias de informação e comunicação. O EducaRede é um portal, hoje um portal global, um portal que reúne as fundações telefônicas da Espanha, Brasil, Argentina, Chile, Peru, Equador, México, Venezuela e Colômbia. E um portal totalmente aberto, gratuito, voltado para apoiar os professores com uma ferramenta para contribuir com a melhoria da qualidade da educação. O portal não é voltado para ser um instrumento de grade programática, de curricular, mas para ser um espaço através do qual os professores podem propor aos seus alunos atividades
que façam, que tragam o benefício do uso da tecnologia da informação. No Brasil, o EducaRede tem cerca de 200 mil pessoas cadastradas e uma visitação em torno de 1 milhão e 700 mil páginas por mês no período letivo. No portal global, considerando todos os países, o EducaRede tem cerca de 1 milhão de pessoas cadastradas. E como a educação é o principal motor de desenvolvimento social a longo prazo e, portanto, de promoção dos direitos do indivíduo e da cidadania, é que a gente considera que a aplicação do EducaRede contribui com o fortalecimento dos direitos humanos de uma forma geral. No programa ProMenino, nós trabalhamos com projetos de atendimento direto de crianças para combate ao trabalho infantil, para atendimento de jovens em conflito com a lei, que cumprem medidas em meio aberto, e para a formação de redes de atenção a crianças e adolescentes nos municípios, nas cidades. E o tema do direito da criança e do adolescente é desenvolvido pela Fundação no portal ProMenino, portalpromenino.org.br, que tem, assim como o EducaRede, não dei o endereço do EducaRede, é educaRede.org.br, que tem uma série de ferramentas de uso de comunidades virtuais, todas as ferramentas da web 2.0, além de muito conteúdo sobre a questão do direito da criança e do adolescente, sobre o estatuto, discussões do estatuto, mas não só, como aplicações, fóruns e debates que todos os interessados no tema podem frequentar. E a Fundação vem trabalhando já há alguns anos com a ideia de que sistemas de informação podem melhorar muito a atenção que se dá a crianças e adolescentes no município. Porque as diversas organizações, um posto de saúde, um centro da juventude, a escola, a família, né, trabalham muitas vezes com informações fracionadas sobre o que está acontecendo com a criança. Nós, então, desenvolvemos um sistema de informação chamado REDECA, Redes pelo ECA, que é um sistema de informação centrado na criança e no adolescente. Ele tem informação da criança, dos atendimentos aqui pelos quais ela passa, dos seus dados escolares, dos seus dados familiares, dos seus dados de saúde. Esse é um sistema que basicamente deve ser controlado pelo Conselho dos Direitos da Criança do município. Existem uma série de elementos de proteção e de acesso aos dados. E ele foi totalmente desenvolvido em parceria com organizações que trabalham com crianças em 8 cidades do estado de São Paulo e programado em software livre e está, desde terça-feira desta semana, registrado no portal de software público do governo brasileiro. Nós assinamos aqui na Campus Party o documento de ingresso do REDECA no portal de software público. Ele ingressou na terça-feira, eu olhei agora na hora do almoço e já tinha 28 participantes na comunidade. Convido vocês todos a entrarem e participarem. Obrigado. Boa tarde a todos, aos componentes aqui da mesa, o ministro Paulo Vanuc, o Sérgio Mindlin. O tempo é curto para a gente aprofundar o debate, mas acho que o tema talvez seja dos mais pertinentes para uma empresa como a Caixa Econômica Federal, que é um dos principais agentes executores das políticas públicas do governo federal. E hoje a contribuição da Caixa para a sociedade em rede, ela é fundamental para o desenvolvimento do país, desenvolvimento sustentável, que está entre as características dessa empresa
e é parte da sua própria missão, no esforço governamental para minimização dos impactos que a gente ainda tem pela falta de acesso de grande parte da população desse país. A sociedade em rede, ela tem dois estudiosos que abordaram bem essa questão, que são o espanhol Manuel Castells e Pierre Lévy. Manuel Castells fazendo uma abordagem mais voltada para uma visão mais marxista da estrutura do capitalismo, e Pierre Lévy com uma abordagem mais antropológica, né, da avaliação, análise e avaliação dos impactos do uso da tecnologia e, particularmente, da internet. E aí, o que a gente vê nessa grande festa da internet é a expressão do que esses dois estudiosos abordaram, que é a sociedade em rede, onde a gente vê aqui várias tribos, né, a participação também do mercado, a participação de empresas do governo nessa grande festa da internet. E aí a gente vê na abordagem do Castells uma abordagem assim mais no aspecto da apropriação das tecnologias da comunicação e da informação pelo capitalismo, e a gente a gente precisa compreender isso, e a gente não pode, não tem como refutar também essa ideia. E acredito que esse seja um dos grandes motivos pelo qual nós estejamos aqui, nesse espaço, nesse fórum, discutindo esses quatro temas: o marco civil, direitos humanos, direitos autorais, não é? E o outro tema que agora... E banda larga, né? A gente não pode falar em tecnologia da informação falando em computadores, onde a gente tem ali o repositório das informações, a gente tem o processamento desses conteúdos, mas se eles ficarem ali, se eles não puderem ser compartilhados, nada servem. E a internet, o advento da internet, particularmente aí da década de 70 para cá, com a sua criação em 69, e de 70 para cá, e com a sua consolidação, principalmente nos anos 90, a gente tem o grande lance do uso das tecnologias da informação e da comunicação, que é o compartilhamento pela rede, o compartilhamento da informação, o compartilhamento do conhecimento, a que todos têm direito, particularmente por conta da nossa própria Constituição, que é baseada na Declaração Universal dos Direitos da Pessoa Humana, onde nós temos a afirmação dos signatários dessa declaração, os signatários que são membros das Nações Unidas, com o compromisso de garantir direitos fundamentais, como o direito à liberdade, o direito à vida e, particularmente, o direito ao conhecimento e à educação, como está expresso no artigo 19 da Declaração dos Direitos Humanos. A Caixa Econômica, para concluir, eu só queria apresentar aqui alguns números da Caixa Econômica para contribuição nessa sociedade em rede e a garantia, assim, dos direitos da pessoa humana. A Caixa ela está presente no país com 25.688 postos de atendimento, são 47,8 milhões de clientes no primeiro trimestre de 2009, 4,7 bilhões de transações bancárias em 2008, 81.195 empregados em agosto de 2009, são 10 bilhões 558 milhões
e 649 mil benefícios sociais pagos até julho de 2009 e está presente nos 5.564 municípios brasileiros. E aí, a maior contribuição que a gente vê da Caixa Econômica para essa sociedade em rede, garantindo o acesso da maior parte da população que ainda se encontra excluída dos benefícios das tecnologias da informação e comunicação, a conta simplificada, que garante a bancarização de pessoas que sequer, há pouco tempo atrás, podiam passar na porta de uma agência bancária. E a gente teve, em agosto de 2009, 12.155 transações e no valor de R$ 2.387.388.000 em transações, com 7.041.979 contas simplificadas, que é a conta do pessoal que recebe o Bolsa Família, as pessoas que não têm acesso a uma série de benefícios que estão garantidos na nossa Constituição, estão garantidos na Declaração Universal dos Direitos da Pessoa Humana, mas que só sairão do papel se nós tivermos ações que possam garantir. A Caixa, ela distribuiu, até hoje, mais de 50 mil microcomputadores que são considerados obsoletos para uso corporativo, mas que têm uma alta configuração que garante o uso, o acesso à internet, o uso para pessoas que nunca tiveram acesso a essas tecnologias. E assim a gente tem garantido, por meio de parcerias, a instalação de telecentros em todas as regiões do país, em parcerias com prefeituras, governos estaduais e entidades da sociedade civil. Então, a gente entende que esse é um passo importante. Acho que a gente tem muito o que fazer, mas a gente está caminhando. E eu acho que essa festa que a gente está fazendo aqui é a expressão dessa sociedade que eu acho que está caminhando no Brasil de uma forma assim, que chega a ser comovente e que tem sido referência para várias nações. Muito obrigado. É uma alegria imensa estar aqui com este grupo de militantes dos direitos humanos, vinculados aí aos temas da comunicação e da comunicação revolucionária que marca a transição dessas últimas décadas, aqui com Orlando, com o Sérgio Mindlen também, vendo amigos como o Marcelo, o Sérgio Amadeu agora há pouco, pessoas que têm dedicado a sua vida, a sua atividade profissional, política, a diferentes causas dos direitos humanos, e agora, em concentração no encontro direitos humanos e a comunicação universal, sobretudo pela internet. Eu vinha brincando com a Thaís, que em inglês, party é festa e também é partido. Então tem aí uma coincidência nesse clima aqui de um caos criativo, libertário, em que os diálogos são simultâneos e, sobretudo, com a capacidade que essas máquinas silenciosas têm de espalhar para milhares de pessoas que podem se somar e entrar em tempo real no diálogo, eu queria dizer que é muito importante esse encontro entre a organização que vem da sociedade civil, com a inspiração da Espanha, que encontra articulação, Estado, empresas, a empresa pública, a empresa privada,
na rota do adensamento dos atores compromissados com a defesa dos direitos humanos e o entusiasmo da Secretaria Especial dos Direitos Humanos, que está presente aqui nessa reunião e daqui a pouco estará discutindo a educação em direitos humanos e discutindo o tema do combate à pedofilia, à pornografia, o combate à exploração sexual de crianças e adolescentes, sobretudo no âmbito aí da internet, e os direitos da pessoa com deficiência, um segmento que no Brasil tem praticamente 24 milhões de pessoas, alguns milhões desses, tendo nos instrumentos de internet, pela primeira vez, a chance de uma comunicação regular pelos equipamentos de última geração que já começam a permitir até as pessoas com deficiência dupla, visual e auditiva, poderem ter uma troca de comunicação que sem a internet, sem a informática, não teria sido imaginada. E eu vou terminar daqui a pouco a minha fala inicial, provocando a essa energia criadora de vocês, no sentido de pensar em novos saltos na defesa dos direitos humanos, comparados a esse que eu acabei de mencionar. A capacidade de pessoas que não falam, que não escutam, que não veem, poderem ter, sim, hoje, com equipamentos já existentes, a possibilidade de se relacionar, e o se relacionar envolve também criar culturalmente, criar educacionalmente e criar em termos de produção material econômica. A nossa posição aqui é de grande entusiasmo com as possibilidades que se abrem, por inúmeras razões, entre elas a idade, a faixa de juventude que numericamente predomina nesses incontáveis contingentes de pessoas que trabalham e desenvolvem os instrumentos que vão sendo recentes e revolucionários no Brasil e no mundo, pelo fato de há as revoluções da vida política, da história, viverem hoje na revolução do mundo das comunicações, a possibilidade de novas revoluções políticas, em que os textos de Manuel Castells, já na linha de uma discussão de Foucault, da transferência da ideia de poder locus para poder rede. O poder reticular, ele tem na internet, nos seus usuários, nos seus militantes, nos seus participantes ativos, campuseiros, internautas, eles têm uma legião que já demonstrou várias vezes a capacidade de intervir, inclusive em resultados eleitorais, 48 horas, a Espanha mesmo, recentemente, teve um episódio em que um atentado terrorista, em vésperas de eleição, caminhava para ser aproveitado no sentido de favorecer o candidato que a mídia tinha elegido, e foi a internet que permitiu anular, bloquear esse processo. Todos falam, e esta edição do Campus Party lembra a importância dessa luta na eleição recente de Barack Obama, trazendo uma pessoa fundamental nesse processo. E nesse sentido, a ideia de que algo da tensão que existe hoje no Brasil, e tensão não quer dizer repulsão, não quer dizer que os elementos se excluem, mas há uma evidente tensão que precisamos reconhecer como tensão entre os grandes meios de comunicação de massa e a democracia. Qualquer reflexão que se faça sobre o aperfeiçoamento desses instrumentos, dos grandes meios de comunicação de massa, invariavelmente tem sido tratados por esses meios
como ataques à liberdade de imprensa, como busca de censura, de cerceamento, quando se trata de propor exatamente a mais plena ampliação dessa sagrada liberdade de comunicação e expressão, democratizando canais e fazendo o diálogo do cidadão com os grandes meios que os poderes da República, de um modo geral, já aprenderam a fazer. Sobretudo o Poder Executivo Federal, ele vem em 7 anos de realizar quase 60 conferências nacionais difíceis, custosas, e que invariavelmente quem vai lá representando o Poder Executivo leva porrada, é cobrado, às vezes duramente, e nem por isso se sai de lá com a convicção de que sejamos inimigos. O diálogo democrático não é uma troca infinita de mensagens entre uma fonte e um destinatário, mas ele é uma alternância de ideias que pode gerar uma terceira, pode gerar uma ideia que compõe em síntese superior e dali se sai com um conhecimento mais rico do significado das propostas que seguem precisando ser sempre transformadoras num mundo que ainda é um mundo pautado por exclusão, por desigualdades, por opressão, por discriminações e preconceitos. A ideia de aldeia global, a ideia que também a internet ensejou, como não se imaginava antes dos anos 60, da universalização dos direitos humanos, chegar a esse ponto em que hoje uma discussão com Cuba envolve de cara o posicionamento a respeito de uma jovem blogueira e qual deve ser a atitude da democracia ou do regime de Cuba a respeito dessa blogueira, ou se é justo que países como a China e outros países interrompam os processos de transmissão da internet nos momentos em que se fala do Tibete, do Dalai Lama, o que seja. Então, nessa revolução política e comunicacional em curso, eu quero dizer que vocês, todos aqui presentes, bons comunicadores, leitores, sabem da recente polêmica entre o final de dezembro até hoje, em torno do lançamento deste terceiro Programa Nacional dos Direitos Humanos. E eu termino realçando alguns pontos do debate em curso, porque é na internet, mais uma vez, onde vem sendo possível desencadear um mecanismo de debate que alguns grandes meios, de início, recusaram. Eu digo de início, porque recomendo a leitura no Globo de hoje, do artigo em defesa da democracia, de uma pesquisadora do IUPERJ, exatamente resgatando o profundo conteúdo democrático desse processo. Jornalistas, e eu homenageio um deles aqui, Fernando Rodrigues, da Folha de São Paulo, ainda no calor do linchamento inicial, em que houve um festival de não li, mas é stalinista, é anticonstitucional, ele foi dos primeiros a comparar a redação do Programa 3 com o Programa 2 e Programa 1, que nós homenageamos aqui, incorporando como anexo, ambos do período Fernando Henrique Cardoso, que na tipologia eleitoral partidária, hoje, Fernando Henrique, Lula, PT, PSDB, são antípodas. Na consolidação histórica dos direitos humanos, não. Temos procurado trabalhar sempre a agenda dos direitos humanos, no seu conteúdo suprapartidário. Aqui estaria José Gregori, um símbolo dos direitos humanos no Brasil, e eu cheguei aqui falando no celular com Washington,
com Paulo Sérgio Pinheiro, também antecessor no cargo, e somos todos continuadores por cima das nossas divergências no cenário partidário eleitoral imediato. O que que Fernando Rodrigues mostrou? E eu termino lembrando que a ofensiva inicial contra este programa teve 4 ou 5 eixos principais. O primeiro, talvez, o fio de explicação de toda a reação conservadora é a proposta corajosa de que o Brasil organize, finalmente, atrasado, uma Comissão Nacional da Verdade para jogar luz e não revanche. Sem talião, sem responder com discriminação e preconceito, mas jogar luz sobre a violência do regime ditatorial de 64, 85, para que a consolidação democrática do país não corra riscos de repetição daquelas violências nunca mais. Foi tratado como revanchismo, foi tratado como desrespeito à lei de anistia, que é explicitamente assegurada no texto que propõe a Comissão Nacional da Verdade. O segundo ataque veio de todos os temas relacionados à chamada laicidade do Estado. O Estado é leico como construção republicana e democrática desde 1648, em Westfália, 100 anos de guerras religiosas, milhares e milhões de mortos em nomes do mesmo Deus, separados em religiões diferentes, católicos e protestantes. Os reis se reuniram para firmar a paz de Westfália e pela primeira vez estabelecer que as constituições deverão assegurar plena liberdade religiosa, mas não haverá mais estados católicos ou estados protestantes, e agreguemos hoje ou estados islâmicos ou estados confucionistas, budistas, o que seja. O Estado é laico, e se ele é laico, impõe que todas as suas decisões sejam orientadas pelo conhecimento científico e pelo debate político democrático, e não por crenças de fé que cada um vivenciará livremente, não tendo Deus, como os ateus não têm e como os budistas não têm, ou tendo deuses, que pode ser o Deus Javé, pode ser o Deus Alá, pode ser Iemanjá, pode ser Xangô, em pluralidade de direitos, porque direitos humanos é afirmar a liberdade e igualdade em conjugação permanente e, portanto, igualdade na diferença, igualdade na solidariedade e na alteridade. O outro tem valor sendo outro. A força e a atração que exerce sobre mim não pode ser apenas naquilo que ele é igual a mim, porque quando isso acontece, não existe relação de amizade, de diálogo, de companheirismo, existe exercício narcísico. Eu gosto porque ele é igual a mim, e é importante aprender a gostar e amar na diferença, como sabemos muito bem, prezar e amar a diferença de cor de pele, de cor de olhos, do formato do cabelo, de corpo, os diferentes gêneros musicais, literários, as diferentes cores de todas as artes plásticas. Fernando Rodrigues lembrou, e eu estou terminando, que o Programa Nacional de Direitos Humanos 2, de 2002, ele tinha, a respeito da grande mídia, uma formulação rigorosamente mais profunda e radical do que essa que desencadeou o ataque de agora. Eu vou ler.
Diz o texto atual que desencadeou o ataque de quem se considerou ameaçado de censura e de cerceamento. Elaborar critérios de acompanhamento editorial a fim de criar um ranking nacional de veículos de comunicação comprometidos com os princípios de direitos humanos, assim como os que cometem violações. Não vou citar uma rede de televisão de São Paulo, 5 anos atrás, foi suspensa no ar durante um programa claramente homofóbico, e a decisão judicial determinou que durante 60 dias os movimentos que defendem o direito à diversidade sexual fizessem o programa educativo, educação em direitos humanos, desfazendo todo o preconceito anti-gays, anti-lésbicas, anti-travestis que aquele programa sistematicamente difundia. A ANDI, Agência Nacional dos Direitos da Infância, faz ranqueamento positivo, premiando, valorizando os jornais, rádios, televisões, os programas de internet a favor dos diferentes temas dos direitos humanos. O que, que dizia o PNDH de 2002? Apoiar a instalação no âmbito do Poder Legislativo, do Conselho de Comunicação Social, não é um ranking, é um conselho, com o objetivo de garantir o controle democrático das concessões de rádio e televisão, garantir a possibilidade de fiscalização da programação de emissoras de rádio e TV, com vistas a assegurar o controle social sobre os meios de comunicação e penalizar, na forma da lei, as empresas de comunicações. Não houve, em 2002, nenhuma reação a essa formulação mais profunda, mais geral, mais abrangente do que a de 2009 e 2010. E o Fernando Rodrigues terminava. Mudam os tempos, mudam as análises. A questão das críticas e ataques expressadas pela Confederação Nacional da Agricultura. O item que propusemos aqui diz: quando o juiz determinar a reintegração de posse, que todos nós sabemos, juiz determinou reintegração de posse, já examinou o processo e já decidiu que a propriedade da terra tem de ser defendida e reintegrada. O que nós propomos é o mecanismo de mediação de conflito, que essa reintegração não seja feita matando, como meses atrás foi morto Elton Blum, em São Gabriel, no Rio Grande do Sul, ou Chico Mendes, 20 anos atrás, ou Dorothy Stang, 5 anos atrás. E a reação foi de que nós estávamos atacando a propriedade privada capitalista e provocando insegurança na área rural. Eu termino, então, agradecendo essa possibilidade, a alegria da Secretaria Especial dos Direitos Humanos de fazer deste encontro um marco fundador para novos projetos, novas parcerias, para nas próximas edições estarmos avaliando o que começou a nascer aqui de hoje. Mas o desafio que eu propunha é liberar essa capacidade comunicacional, inventiva e criadora de cada um de vocês, e das centenas e milhares de pessoas com quem estão e estarão conectados em twitters, em mailings, em redes, para pensar temas angulares do combate à tortura, como eu já mencionei, dos direitos humanos, como eu já mencionei, o direito das pessoas com deficiência, e agora trazendo uma provocação específica a respeito do combate à tortura. A tortura é uma prática milenar
que durante o período da Inquisição era definida no tribunal sagrado, indo às vezes à morte, à execução sob tortura, outras vezes não, passando pela escravidão brasileira que durante 3 séculos e meio, o africano capturado na África, submetido à vileza do navio negreiro que Castro Alves denunciou, e trazido para construir a nação brasileira como construiu, no ciclo da cana-de-açúcar, em parte do ciclo do café, a tortura era ministrada sistematicamente como instrumento de disciplina, de punição. Pelourinho era instrumento. Pelourinho é o nome de um bairro de Salvador que retém essa memória, onde o suplício acontecia. Em 1910, um filho de escravos, marinheiro, liderou uma rebelião, a revolta da Armada, a revolta da Chibata, no Rio de Janeiro, contra os castigos corporais. A tortura esteve presente no Estado Novo, a tortura esteve presente no regime ditatorial de 64, cuja elucidação se tenta ainda hoje sufocar, como se fazer o esclarecimento fosse ataque às Forças Armadas. É o maior fortalecimento que a democracia pode fazer das Forças Armadas brasileiras, é insistir em que o país precisa das Forças Armadas, respeita e não pode admitir que ela seja confundida com meia dúzia, uma dúzia, duas dúzias de pessoas, que vestindo fardo ou não, torturaram, mataram, ocultaram cadáveres, violaram sexualmente, degolaram e esquartejaram, como efetivamente aconteceu. E qualquer Comissão Nacional da Verdade mostrará isso amplamente, com data, nome de vítimas e nome dos algozes, não pode ser confundido com a corporação. Então, é para essa convocação que eu chamo, lembrando que a tortura segue existindo hoje. E qual é o meu pedido? Primeiro, que quando haja, como aconteceu no final de dezembro, início de janeiro, algum tipo de linchamento político, como aconteceu com esse programa, e ele sobreviveu, e sobreviverá, e vencerá esse debate, porque ele será um debate feito com serenidade, humildade, persistência e firmeza. Que na internet se desencadeie imediatamente os mecanismos de esclarecimento, de informação que elucide e traga luz. E no tema do combate à tortura, os especialistas internacionais classificam como crime de oportunidade que se alimenta da história da impunidade e da longa tradição de que se não torturar, a pessoa não confessa. Dispositivo técnico, tecnológico, informático, para propiciar um salto que devolva a tortura para a condição de resíduo esporádico e não como é hoje, rotina sistemática. Eu termino, Sérgio. Muito obrigado, Sérgio. Terminado. Por que não desenvolver um sistema de interrogatório policial em que a internet esteja presente sempre? Circuito intra, na linha do Skype, em que o Ministério Público possa acessar, numa sala multimídia, um monitor, todos os interrogatórios que estejam sendo feitos naquele momento, aleatoriamente verifique por amostragem, e não será mais possível, como acontece agora, e que também os bandidos, criminosos, pedófilos, assassinos, sentam no banco dos réus
e derrubam todo o inquérito policial com o argumento de que fui torturado. E os juízes sensatos do Brasil sabem que a tortura existe. Então acaba toda a investigação policial. Que tal se pensássemos em desenvolver a tecnologia para isso, num evento que tem robótica, num evento que tem especialistas para começar a fazer o debate no Poder Judiciário, nas polícias, para que todos os depoimentos policiais sendo gravados, nós tenhamos uma garantia muito forte de que a tortura passará a ser finalmente erradicada na vida democrática brasileira. Muito obrigado. Oi. Então, a gente está atrasado. O problema é que a gente não pode mais se estender, porque temos mais 3 mesas hoje à tarde. É porque não é mais uma, você quer, ele quer, ela quer. Então, aí a gente pode então ser breve na resposta? Então tá bom, obrigada. Oi, primeiro agradecer a oportunidade de ter aberto o debate, porque nós estamos aqui num negócio que chama fórum, né? Mas é, eu sei que é rápido, eu prometi ser rápido, eu vou ser rápido. O excelentíssimo ministro disse que sobre os direitos das crianças e da juventude, que faz essa festa toda. O Sérgio, que estava ali, infelizmente não está mais, disse que estava aprendendo com o senhor. Eu também quero aprender com o senhor. Então, eu trouxe uma dúvida bem pequena. Eu queria saber a partir de qual idade ou estágio de formação um ser com DNA humano começa a ter os seus direitos humanos, como, por exemplo, o direito à vida. A ciência, ela não tem definição consensual sobre isso. E hoje de manhã, falando com um teólogo que prepara uma das reflexões em torno do problema do aborto, ele resgatará a história do debate teológico em torno da questão. Então, há a formulação religiosa, que é diversificada através das épocas e através das diferentes religiões que têm abordagem diferente. E há formulações da ciência que são altamente controvertidas. O tema, ele foi profundamente debatido no Brasil, no debate que levou o Supremo a tomar uma decisão sobre liberação ou não das pesquisas em célula-tronco. Então, nesse sentido, o debate é aberto e a formulação que nós fizemos nesse programa sobre a questão do aborto é a única formulação que nós já anunciamos com humildade e reconhecimento de erro, que é, sobretudo, meu, de que nós estamos preparando uma alteração da formulação, porque a defesa do aborto, como foi feita ali, ela se assenta na autonomia das mulheres para decidir sobre o seu próprio corpo, que é uma formulação consagrada pelo movimento feminista, mas não corresponde a uma opinião do próprio presidente da República. Portanto, estaremos daqui a pouco dialogando com a CNBB, com a Câmara dos Deputados, e vamos promover uma nova redação corrigindo, como estamos abertos a corrigir e aperfeiçoar outras redações. Obrigado. Eu queria passar para vocês o Twitter da Secretaria de Direitos Humanos, caso vocês queiram participar, é @DHHumanos. E a nossa página é www.direitoshumanos.gov.br. E convidá-los também para conhecer o nosso stand, que está também com várias sobre acessibilidade para pessoas com deficiência. Obrigada. Gostaria de agradecer a participação de vocês, a participação do Orlando César, do ministro Paulo Vanucchi, e dizer que a gente, daqui a 5 minutinhos, começa a próxima mesa, tá bom?